Seguinte, oh, só lembrando que o YouTube vai parar de notificar os vídeos se você não deixar o joinha. Então já clica nesse joinha aí embaixo, por favor. Obrigado. E agora, se você for novo, seja bem-vindo e não esquece de se inscrever no canal. Clica aí no botãozinho de se inscrever. Ah, só lembrando uma coisa. Com 1.000 joinhas sai mais um episódio dessa série e desse vídeo que você está assistindo. Não esquece de comentar porque também é muito importante. Agora sim, partiu pro vídeo. Ai, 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 eu quero saber como é que vai ser esse negócio. E eu andei pensando e percebi que sou mais rápido que meu pai, cara. Sou bem mais rápido que ele. Então, ele vai ter muito que aprender comigo na velocidade da luz. Quer ver? Vou mostrar pra ele. Isso ele vai ter que garantir pra mim, que ele vai ter que falar assim: você, filho, é mais rápido que eu. E minha mãe derreter também não é tão rápida assim, não, se ela tá pensando que ela é, tá? Então eu vou ir lá e vou dar uma passada pra conversar com ele, meu irmão. Você vai ver só, meu irmão. Você vai ver só, meu irmão. Vou ir lá. Quer ver? Beleza, sumir aqui no Borrete Chapéu de Javali. E vamos lá conversar com ele, vai. Du, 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 du. Com licença. Por acaso tem alguém aqui? Alguém? Cara, porque toda vez que eu venho aqui não tem ninguém? Ah, achou que ia esconder de mim. Até parece. Oi, mãe de Rie! Mãe de Rie! Toma! Você acha que esse tapinha vai fazer alguma coisa em mim? Ah, droga. E, bom, na verdade, mãe, eu tenho uma pergunta aqui pra você. O quê? Você acha que é mais rápida que eu? É bom que Com não ache, certeza. viu? É bom que você não ache, danadinha. É bom que você não ache. Duvido você pular mais alto que eu. Tá tentando esconder de quem? Peraí, peraí. Calma aí, mãe. Só um minuto. Pra onde você acha que tá indo? Então, mãe, vamos postar o pulo logo, vai. Vamos postar pulo logo em 3, Pula você primeiro, 2, não, vai. não, mesmo tempo. 3, 2, 1 e vai! Que isso? Ah, não, roubou. Eu sou um filho bem mais bonito que você, só pra deixar bem claro aqui. Voltei! Hã? Por que ele tinha saído? Não sei. Nem percebi, você percebeu que ele saiu? Eu não percebi nada. Quer Nem saber? eu. Então quero ver se vocês são mais rápidos que eu. Vem aqui. Vem aqui. Vamos descer. E pai Meliodas, mãe de Rie, quero ver se vocês dois palermas, pra começar, panacas, bocós, e Ah. também babuínas, bobocas, baboseando e bando. Não sei o que é isso, mas tá bom. Tá, então vocês só se chamam de bobocas mesmo. Vamos postar a corrida. Ei, você tá muito rápido. Eu tô muito quê? Não, a corrida tem que ser normal. Eu não entendi. Filha da mãe. Ei, mãe, vamos lutar, vamos postar a corrida só nós dois, aí. Tá bom. Vamos lá. A corrida é até o cavalo. Em 3, 2, 1 e. Cheguei! Ah. Eu falei que corrida era até o cavalo. Você nem saiu do lugar. Lógico que saiu, tô aqui, ó. Cavalo aqui, ó. Babaca. Então tá, vamos passar outra corrida então, vai. A corrida é até. Aquelas coisas verdes ali, tá vendo? Ah, que coisas Vai verdes lá, aquelas coisas maravilhosas. verdes ali. Vamos lá, 3, 2, As 1 e. árvores? Ganhei! Era a Mama Hawk, ô, como assim? A Mama Hawk aqui, verde, ó. Eu Eu tô achando esse especifiquei menino meio o que que estranho. era a coisa verde, você não falou? Eu especifiquei muito claramente que era a Mama Hawk. Especificou nada. Especifiquei, perderam. Tá, ó, já percebi que são mais fortes que vocês e mais rápido, né? Então, olha só. A corrida é até. Deixa eu pensar. É da Mama Hawk até a coisa verde. A Vila Verde. A Vila Verde não, a Vila. Até a Casa do Ferreiro. A casa do ferreiro? É, não sei se tem uma casa de ferreiro, mas se tiver, O até lá. ferreiro da casa? Não tem casa do ferreiro. Então, até a biblioteca. Tá bom. Vai. Em 3, 2 e. Ok, será? Ih, eu não falei ainda pra ir. Caramba, o que que vocês estão fazendo? Volta aqui, volta aqui. Pode voltar, pode voltar. Ih, estão achando que é assim eu falar já. Tem que falar o já, né? Engraçado, você caiu na minha. Ó. Primeiro, ó. Eu vou dar a volta no mundo. Voltei. Viu? Tá. Vou dar a volta no mundo de novo, hein? Voltei.
Tá bom. Então, ó, a corrida é até lá e tem que voltar pra cá, tá bom? Vai, em 3, 2, 1 e voltei. Tá, agora que eu ganhei, eu posso tomar um banho, tá, né? Tá falando sério? O quê? Tá achando que eu tava brincando? Eu sou rápido, minha filha. Não, sobre o banho, você vai tomar banho mesmo? Faz 500 anos que você não toma banho? Eu tomei banho ontem. 500 anos. Tomei banho ontem. Quer ver? Eu vou tomar mais um banho aqui agora. Refrescante. Nossa, que água nojenta. Essa água aqui é trocada outro dia de poço, meu filho. Não, hein. Então tá, vamos postar outra corrida então. Não, já sei o que a gente pode fazer. Fazer um concurso de beleza. Vocês vão ter que desfilar e eu vou ter que falar quem tá mais bonito. Chega aí. Ah, por mim tudo bem. Eu vou ganhar com certeza. Bom, você não sabe, eu sou jurado. Vem aqui, vem aqui. Vem logo, idiotas. Eu tô indo. Esses caras não sabem de nada. Ó, vem pra cá. Você vai ter que sair daqui de trás com um look novo. Look de beleza. Tá bom. Vamos lá, quero só ver qual é o seu look. Calma, estou me preparando. Eu vou dar uma nota, hein. Beleza. Vai pra lá também, vai fazer seu look. Vai lá. É um look de beleza. Você vai ter que sair, fazer um look de beleza e não... Ô, idiota, tem que ir aqui, ó. Aqui de trás, ó. Essa... Ai, meu Deus, que mulher besta. Ali, aqui, pronto, aqui, ó. Pronto. Tem que ir ali. Primeiro vem o melhor, quando eu falar já, hein. 3, 2, 1 e vem, já. Zero. Ah, droga. Tá, vou agora... Tô me arrumando, peraí. Tá, então vem agora o Meliora de novo. Calma aí, tô terminando. Vem logo. Tô indo. Pode sair. Pega outro agora. Tá bom. Esse cara não sabe fazer nada. Me doe. 10. Pode ir. Que isso aí? Que roupa feia? 5. Ah, droga. Vamos ver qual é a minha agora. Que demora. Deixa eu escolher. Calma. Vocês demoram muito. 10. Tava parecendo uma menina. Só que me faltava agora. 1. Sai. 10. Parece uma menina de novo. Meu pai, ele não sabe a diferença de homem e mulher. Só pode. Qual agora que vai vir? Qual agora? Tô ansioso. Eu tô sinceramente ansioso. Agora vai ser nota final. Quem ganhar, ganhou, hein. Minha mãe ganhou. Perdeu, pá, velhote. Ah, droga. Eu tirei 2-10. E daí? Você tá horroroso. Ah, gostei dessa brincadeira, achei legal. Ah, ei, você tava comprando roupa nesse villager? É. Ele é com a Maria. Morre, Jaiminho. Ele pegou roupa. Ainda bem que eu peguei as roupas antes de você matar ele. Tá bom. Tá, então agora eu tenho uma dúvida mais quente de todas. É um desafio, hein? Podem vir aqui os dois. Quem faz a melhor comida? Dá uma volta aí e faz. Com certeza eu. Tá, eu vou contar até 10, você tem que fazer uma rápida. 1, 2, 3, 4, 7, 12, 27. Chá! Eu trouxe a melhor comida de todas. Qual? Ramen. É ramen, tá? Pra começar. Bolinhos. Bolinho. Minha mãe ganhou. Pisou, o cavalo pisou no seu... Eu não sei cozinhar, que droga. Seu miojo. A culpa é minha que você não sabe cozinhar. Só sabe fazer miojo. Uma delícia, aliás. Bom, já que eu tô com uma comida e roupas novas, agora que eu trolei esses dois velhotes, eu vou embora. Tchau.